Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético. E aqui você fica sempre atualizado de tudo. Oportunidade de mercado. Atlético Paranaense surpreende e prepara investida para fechar com atacante do Atlético de Madrid, entenda. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético, que postamos por aqui. Obrigado! Já há alguns anos, o Atlético tem se consolidado como um dos principais times do futebol brasileiro, bicampeão da Copa Sul-Americana e campeão da Copa do Brasil. O clube rubro-negro foi finalista da Libertadores no ano passado. Contudo, o Furacão segue de olhos bem abertos no mercado da bola e uma oportunidade de mercado vem surgindo. Um deles é o do atacante Marcos Paulo, que atualmente está no São Paulo, emprestado pelo Atlético de Madrid. O jogador interessa ao Furacão já há alguns meses, após discussão com o técnico Rogério Ceni. Segundo relatos, a relação de Marcos Paulo e Rogério Ceni não tem sido das melhores nos últimos dias. E após a discussão, o jogador não gostou e o clima ficou tenso. E com isso, o atleta não deve permanecer no tricolor. O Furacão observa de perto a situação, mas pode fazer uma oferta oficial em breve. Além da equipe paranaense, outros clubes também querem o atacante. Entre eles, Botafogo e Santos. O atleta só não vestiu a camisa do Furacão por falta de tempo na última janela. O profissional tem contrato de empréstimo até o fim da temporada e opção de compra de 17 milhões de reais. E aí, torcedor do Furacão, na sua opinião, seria um bom reforço para o Atlético? Coloque nos comentários. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.